Vamos observar aqui os números da Azul referentes a 30/6/2024, 2T24, começando aqui pela base anual 2T23 para 2T24, a receita recuou 1,9%, de 4.254.000 para 4.172.000. Resultado bruto subiu 14%, resultado operacional 46,5% a mais. E o lucro aqui, 2T23, 23.908, passou para um prejuízo de menos 3.809.000. Margem bruta subiu 2,54 pontos percentuais, de 15,66% para 18,2%. Margem operacional subiu 3,49 pp. E a margem líquida passou de 0,56% para menos 91,3%. Então aqui, desafios, hein? Questão aqui do prejuízo e a redução aqui na receita. Vamos ver detalhes na DRE resumida. Do 1T24 para o 2T24, sequencial trimestral, a receita reduziu 10,8%. Aí, redução de receita aí é sempre algo que impacta muito negativamente o mercado, aqui na base anual e na base trimestral também. Passou de 4.678.000 para 4.172.000. Resultado bruto reduziu 38,9%, lucro operacional reduziu 44,9% e o prejuízo aqui do 1T24 menos 1.050.000 passou para menos 3.809.000 aqui no 2T24. A margem bruta reduziu 8,37 pontos percentuais, de 26,58% para 18,2%. Margem operacional menos 6,54 pp. E a margem líquida aqui de menos 22,45% para menos 91,3%. Então, além do prejuízo aí, a queda na receita é um ponto muito importante a ser monitorado. Vamos ver detalhes aqui, DRE resumida 2T23 para o 2T24. A receita recuou 1,9% e os custos reduziram 4,9%, de menos 3.588.000 para menos 3.413.000. Resultado bruto subiu 14% aí, com a queda na receita, houve aí a redução nos custos, conseguindo manter uma variação positiva aqui no resultado bruto, lucro bruto. As despesas receitas operacionais, elas reduziram 12,8% aqui, saldo negativo de despesas, fechando com um lucro operacional 46,5% maior, de 301.216 para 441.180, ganho de 139.964. Porém, a pá de cal aqui, hein? Despesas financeiras, resultado financeiro líquido de menos 277.308 para menos 4.283.000, hein? Bem alto aqui, despesa financeira. Com isso, fechou o resultado antes dos tributos sobre o lucro de 23.907 para menos 3.842.000. Adicionando imposto de renda e contribuição social, fechou 2T23 com lucro de 23.908, também atribuído aos sócios, para prejuízo de menos 3.809.000. Vamos ver alguns indicadores aqui. Prejuízo por ação 2T24, menos R$10,94. Receita últimos 12 meses 18.673.000, com prejuízo aqui últimos 12 meses de menos 6.488.000. Margem aqui negativa em função dos prejuízos, menos 34,7%. Prejuízo por ação últimos 12 meses R$18,64, negativo prejuízo. Valor da ação utilizado para os cálculos R$7,45. E o PL aqui está negativo, menos 0,4, também é em função dos prejuízos. PSR bem baixinho aqui, 0,14, valor das ações em relação às receitas. Receitas muito boas, porém tem que ter o contexto geral aí também com o lucro, né? PVP, menos 0,10. Valor patrimonial por ação, menos R$75,16. Estamos pagando R$7,45. Para uma ação que vale menos R$75,16, de acordo com o valor patrimonial por ação, hein? Retorno sobre o patrimônio líquido aqui está positivo, aí 24,8%, porém, estamos com dois números negativos aqui, hein? Então, de fato, aí retorno está negativo, hein?
Estamos com prejuízo aqui últimos 12 meses, menos 6.488.000, com um patrimônio líquido de menos 26.166.000. Então aqui retorno positivo em função da fórmula, porém interpretando os números, o retorno está negativo, hein? Variação aqui, patrimônio líquido 1T24 para 2T24, variação negativa menos 3.798.000, capital social realizado, bem como número de ações aqui 1T24 para 2T24, não houve alteração, valor de mercado 2.593.000 com dividendos 0% últimos 12 meses e possui um prejuízo acumulado aqui, hein? Menos 30.527.000. Alavancagem considerando uma dívida líquida de 29.033.000 com um resultado operacional de 2.433.000 está em 11,9 vezes, na minha opinião, um pouco elevado aí. Pelo patrimônio líquido está em menos 111%, considerando dívida líquida de 29.033.000 com um patrimônio líquido de menos 26.166.000. Então estamos vendo um cenário bem desafiador para a empresa, ok? Com prejuízo ali acumulado elevado, uma situação bem complexa, hein? Dívida líquida aqui bem elevada em relação ao resultado operacional, além dos números negativos que nós observamos aqui. Estamos todos na torcida aí para que, de fato, a empresa consiga se recuperar, né? Com os problemas aí que vem se arrastando desde a pandemia, hein? Estamos na torcida, mas vamos ver os números aqui, hein? Vamos ver aqui, então, o valor das ações aqui no comecinho de 2024, dia 2 de janeiro, R$ 14,70, e ela infelizmente aí vem deslizando, né, ao longo do tempo, hein? Observando aqui um pouco mais além, 3/7/2023, ali pouco mais de um ano antes, lá nos R$ 21,00, hein? Vamos ver mais alguns números aqui para finalizar. Do 1T23 para o 2T23, a receita caiu 5%, de 4.478.000 para 4.254.000. O prejuízo aqui, menos 736.641, para um lucro aqui de 23.908. Aqui no 3T23, a receita subiu 15,6%, porém teve um prejuízo aqui de menos 1.614.000. No 4T23, a receita recuou um pouquinho, menos 0,2% para 4.905.000 e o prejuízo reduziu 99,2% para menos 13.298. Vamos ver semestres aqui então para finalizar. Estamos com o semestre aí fechado já, primeiro semestre 2024. Do 2S2023 para 1S2024, a receita recuou 9,9%, de 9.821.000 para 8.851.000. E o prejuízo aumentou 198,5%, de menos 1.628.000 para menos 4.859.000. Aqui, semestres iguais do 1S2023 para 1S2024, a receita subiu um pouquinho aqui, de 8.732.000 para 8.851.000. Porém, o prejuízo aqui também aumentou bastante, hein? De menos 712.733 para menos 4.859.000. Então, olha aqui na curva que a receita vem fazendo, hein? Torcemos aí para que se recupere, mas vamos acompanhar os números também. Muito obrigado por sua atenção e até a próxima.